pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Vídeo hoje trazer para vocês uma receitinha, só vai dois ingredientes. Dá para você fazer para o dia das crianças, dá para você fazer para a criançada da sua casa, até o dia das crianças, para suas vendas, dá para vender bem baratinho, cerca de R$ 1, R$ 2 cada um desses. O gasto é bem baixo mesmo, então dá para você pedir bem barato e ter um lucrinho também. Curte, comenta, compartilha aí para alguém que tá precisando de uma renda extra e vem comigo. Bom, pessoal, aqui olha, eu tenho palitinhos de pirulito, um pacote de wafer napolitano, que é chocolate mais morango, e aqui eu tenho chocolate fracionado, 300 gramas derretido. Vou espetar o palito no biscoito wafer com bastante cuidado para não quebrar. Vou fazer assim com todos. E lembrando que você pode utilizar o biscoito wafer do sabor da sua preferência: limão, maracujá, chocolate, coco, o sabor que você quiser. Espetei o palito aqui, olha, em todos os biscoitos wafer. Agora é hora de banhar. Banhar aqui no chocolate, com o auxílio de uma espátula, olha, eu vou jogando chocolate até banhar todo o biscoito wafer, tanto na frente quanto atrás. Vai girando ele para ir chocolate para todos os ladinhos. Aí depois que você banha ele por completo, você deixa escorrer todo o excesso de chocolate e passa para cima de um papel manteiga, de um plástico ou de um prato para secar. Como aqui no Paraná tá fresquinho, né, eu tô gravando cedinho, 6 horas da manhã, secou super rápido, não precisou ir levar pro freezer, mas se na sua região tiver quente, você pode levar pro freezer ali para endurecer a casquinha ali do chocolate. Antes do chocolate endurecer a casquinha, eu pego aqui um pouco de granulado e jogo por cima ali, olha, decorando com os granulados, enquanto ainda o chocolate tá mole. Você pode colocar o confeito da sua preferência. Você pode colocar chocobol, M&M, aqueles granulados coloridos, o que você quiser aí. O granulado da sua preferência. Eu quis colocar esse tradicional aqui, como ele era mais chocolate com morango, eu quis deixar ele mais assim. Para embalar, você me pede, né, diquinhas aí de embalagem. Você pode embalar aí em papel celofane, amarrar um fitilho, colocar ali, né, um adesivinho, fica super lindo também. Dá para você vender bem baratinho, tá, pessoal? Esse tipo de doce que eu tô trazendo aqui é para você vender bem barato, cerca de R$ 1 ou R$ 2 cada um. Então, vou banhar, deixar secar todos e já volto aqui para vocês com o resultado.